sei nem mais que parte é esse vlog, porque ele tá muito grande. A gente agora vai lá na casa da nossa amiga Paulinha, tá nossas túnicas. Os figurinos. É. E vai eu, Vanessa e Carlinhos. E não tá nem perto da casa dela, já tô cansada mais, né? Vamos embora. Ai! Ai! Tamo... Quer o que, Carlinha? Pra comer com o quê? Banana comer com sal? Vai, amiga, eu tô com... Ó, vai chover e nós tá tudo com o celular de noite. Carlinhos, isso é o quê? Nosso lanche da... Da tarde. Gente, a gente já chegou na chão, comendo manga com sal. E vamos embora. Ela tá gravando nóia. Na casa, ó, nenhum cachorro tá latindo com nóia. Por quê? Carlinha, tu viu o tamanho da bola do zóio que tu botasse agora? Valeu. Mulher! Acabei minha manga, agora aqui tá é Vanessa. E Carlinha, ficou já acabou, eu já tô à procura de outro pé de manga, bebê. Pra chupar manga. Vou comer manga. Pra achar manga no perrinho. Então, né? Então nós vamos por aqui, né? Nós vamos por aqui, ó. Gente, depois nós chegar na entrada, aí nós mostra pra vocês. Na entrada buscar ali. Tá vindo, ó. Uma parada para lavar as mãos, meus amores. Que iluminação é essa, Derek? Uma mulher olhando, uma mulher olhando. Gente, acabamos de chegar aqui na entrada e ali, assim, tem um garrote. O vento quase que me leva. Aqui é a entrada, descer lá pra Paulinha. Ai, não, mostrando, tá doido. Gente, é mesmo? E agora? O que eu queria agora, menina, só era um pé de manga, com manga baixa, pra comer com sal. Ali na frente. Sal tem, que isso. Ó, manga. Mas será que embaixo? Foi o quê? Será que embaixo? Mulher, para de gravar. I don't want to die or fade away. I just want to be someone. I just want to be someone. Dive and disappear without a trace. I just want to be someone. Well, doesn't everyone? And if you feel the great dividing, I want to be the one you're guiding. 'Cause I believe that you can lead the way. I just want to be somebody to someone. Oh, I want to be someone. Na residência de Ana Paula. Vem. Tonto do solto, Carlinhos. Gente, aquela não é uma colmeia, é? É. Mentira, que aqui tem uma colmeia. É. Já tá velha? Também não sei. Vamos ver, né, gente, se der certo. Se vai dar certo o negócio. Aí se der certo, a gente... Os... Ela faz tudo isso, não cobra nada, velho. Oi? Paulinha é maravilhosa, porque ela faz tudo isso e não cobra nada. É verdade. Sim, gente, voltando ao assunto. A gente pegou só a folha e a blusa. Por quê? Porque quem ia pegar as túnicas era Ana, né? E a gente vai agora lá na casa dela ver se ela já pegou. Aí se caso ela não tiver em casa, se caso ela não tiver pegado, aí a gente deixa e vem outro dia aqui, né, gente? Vamos esperar um pouco, então, assim, ela foi agora. Ai, não espera não, é mais... Nós esperamos na hora. Tá, Carlinhos, olha pra cima, Carlinhos. É manga? Pitomba. Reata. Caramba, pô, eu tô mandando esse pé de pitomba. Isso aqui. Gente, a gente tá quase chegando lá em Ana, né, gente? A gente tem uma péssima e outra boa notícia, né? A péssima notícia é que Ana ainda não pegou as roupas porque a mulher tava procurando lá, Dona Mariana. E agora a gente vive voltando, né, da casa de Ana. Ai, eu tô cansada. Aí a gente vai ficar esperando lá na casa da filha de Ana, por ela, porque ela vai passar lá de novo, né? Pra ver se ela já deixou em ordem, né, gente? É. Então é isso aí. Olha o sol. Nossa Senhora. Graças a Deus, aqui tá muito aqui, peraí. Graças a Deus, Ana conseguiu as roupas.
Eu sei se nem se dá pra vocês verem, porque tá um sol quente de morrer. No Brasil não? Peraí. Voltando, gente, então ela conseguiu a roupa, né? Graças a Deus ela conseguiu a roupa, então é isso. E agora a gente tá voltando pra casa. Porque a gente... né, conseguiu, então, casa. E ainda não encontramos o pé de manga, só. Ai, meu Deus do céu, deixa eu estar no chão. Gente, a gente já vai voltando, tá certo? Olha só, gente, aquela paisagem, cara. Agora a gente vai parar aqui o vídeo, né? Depois a gente finaliza quando nós chegar lá embaixo. Então é isso. Quando a gente falou que o cachorro não ia latir com nós quando nós veio, tomara que eles não corram atrás da gente. Menina! Vamos bater 5 quilômetros. Já? Já. Ela late mais de lado, ó. Tudo bom com a senhora? Ela tá provocando, né? A bicha é ribe-se. Tchauzinho. Eita, manga. Pra Carlinhos. Vai, cara. Vai, Carlinhos, por favor. Carlinha, onde tá a manga, Carlinha? Ali, Carlinha, a manga. Tiraram não, tá aqui, ó. Não vou querer, não. Gente, já tá chegando lá em Cacá. A gente vai finalizar esse vídeo. Finalizar aí, cara. E Carlinhos. Eu quero sal. Gente, finalizem. Gente, até o próximo vlog, que é, eu não sei quantas partes tem esse vlog, mas até a outra. Bola. Mas bola, fica quieta. Até a outra parte. Tchau, bola, beijo. É aquela cachorra. É, se inscreve no nosso canal, ativa o sininho da notificação. Deixa o like. Estragando o TikTok, deixem o like. E no Facebook, deixa muito like. Então é isso, gente. Tchau, até o próximo vlog. Tchau. Body to someone, oh, I never heard.